Salve Brasil, salve Europa, salve mundo. Começamos agora mais um programa Lawfare Nunca Mais, onde nós aprendemos a enfrentar o Lawfare e lutamos pelo resgate de todas as suas vítimas. Agradecemos a você que está aqui conosco mais uma vez, a sua audiência, seu engajamento e o seu apoio. Um abraço especial para os nossos canais parceiros que nos transmitem e nos levam mais longe. Deixem o seu joinha, divulgue o link do programa, visite-nos no Instagram, Twitter e no Facebook, e dê uma passadinha lá no site para aprender um pouco mais sobre essa luta doentia, horrenda e tortuosa. Hoje nós recebemos um ex-reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E teimamos em pautar a guerra promovida pelo Lawfare nas universidades públicas, cuja perversidade foi exposta pelo assassinato do reitor da Universidade Federal de Santa Catarina, Carlos Cancellier, a quem nós sempre rendemos honras e homenagens. Eu tenho a alegria de convidar para essa bancada a querida companheira Cleide Martins, o querido companheiro Henrique Pizzolatto, com quem luto com prazer, com quem tenho a honra de travar essa luta e essa guerra. E temos hoje a alegria de receber o ex-reitor Carlos Levi, que vai compartilhar com a gente importantes informações acerca do Lawfare nas universidades públicas federais. E eu passo para Cleide Martins, que vai continuar as honras da casa. Boa noite, Sandra. Muito obrigada por suas palavras sempre tão gentis, tão afetuosas. Antes de apresentar o professor, o ex-reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, professor Carlos Levi, eu vou fazer um comercial. A Sandra e eu estamos aqui com o banner, divulgando o segundo encontro da Rede Lawfare Nunca Mais, que será realizado em Brasília, no dia 22 de maio. De 8 da manhã até às 18. A programação está muito bem elaborada. A gente tem duas mesas, a voz das vítimas do Lawfare. Já convidei o professor Carlos Levi, que aceitou o nosso convite. A primeira mesa é para falar exatamente desse ataque, tendo como alvo preferencial alguns setores: educação, universidades públicas federais. Se a gente escolher o nome de 48 universidades públicas federais e colocar no site da CGU, por exemplo, junto com a palavra corrupção, praticamente cada uma delas vai aparecer uma organização criminosa, como se essas pessoas que estivessem dedicando a sua vida à pesquisa, inovação, ciência e tecnologia fossem, na verdade, pessoas interessadas em se corromper e fazer malversação do dinheiro público. Ataque para nos colocar num lugar subalterno no mundo, o mesmo ataque que se deu contra pessoas do meio ambiente, que também estarão integrando essa mesa voz das vítimas do Lawfare, contra pessoas ligadas ao setor da saúde, investimento, infraestrutura, enfim, o estrago é grande. A guerra, como eu ouvi outro dia numa reunião que aconteceu lá no Itamaraty, não deixou pedra sobre pedra. O Brasil ficou um escombro depois do golpe de 2016. Todas as políticas públicas que vinham sendo construídas foram destruídas. Então, fica o nosso convite. Será um prazer e uma honra receber todos vocês aqui em Brasília para conversarmos sobre a voz, sobre para ouvirmos relatos, para conversarmos sobre o impacto do Lawfare nas eleições. Estamos esperando a presença de altas autoridades de outros países que também foram vitimadas por essa mesma estratégia. E esperamos também representantes do governo, aqueles que podem nos ajudar a construir uma rede nacional de monitoramento e combate ao Lawfare. Agora eu passo a apresentação, já agradecendo muitíssimo ao professor Carlos Levi, que é graduado em Engenharia Naval pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, é mestre em Engenharia Oceânica pela COP Rio de Janeiro, UFRJ, também é mestre e doutor em Naval Architecture, respectivamente pela University of London e pela University College of London. É professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro desde 76, com atuação acadêmica na graduação e na pós-graduação. Foi pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento de 2006 a 2011, foi reitor de 2011 a julho de 2015. Vejam que a experiência é grande, a contribuição do professor para a ciência, tecnologia e para a educação no país
é imensurável. A gente agradece por essa sua dedicação à construção de, à inserção do Brasil num lugar de país desenvolvido, né? Bom, professor, bom, ainda nem terminei de falar o currículo. Ainda diz, estou igual o Felipe Torelli, não tem mini bio, não tem jeito de fazer mini bio, isso que é o currículo reduzido, né? A sua experiência na área de engenharia naval e oceânica lhe permitiu coordenar a implantação do Laboratório de Tecnologia Oceânica, Lab Oceano, da COP, Universidade Federal do Rio de Janeiro, onde são realizados ensaios físicos de grandes estruturas oceânicas. E a atuação internacional inclui períodos de pesquisador e de professor visitante na University of California, de Santa Bárbara, e na China, University of Petroleum, em Beijing, China. Isso foi em 2100. Bom, agora a questão que nos traz aqui. A partir de 2003, a Petrobras assumiu um papel central no desenvolvimento brasileiro, com a criação do conteúdo nacional, com a construção de plataformas no próprio país e, mais tarde, com a descoberta da camada de óleo do pré-sal. Sabemos que todo o trabalho de exploração do pré-sal demandou muita pesquisa, inovação, ciência e tecnologia, e que a Universidade Federal do Rio de Janeiro teve um papel estratégico na construção desse conhecimento. Eu mesma tive a honra e o privilégio de participar de uma entrega de comendas aqui em Brasília, em que veio um professor aí da mecatrônica da UFRJ, e era um auditório com umas 500 professores, reitores, enfim, todos recebendo comenda pelos feitos que haviam realizado, né? E o Lula estava muito contente naquela ocasião, porque assinou uma série de convênios e os professores e reitores disseram que realmente o investimento na universidade pública naquele período foi bastante forte, né? Qual foi o impacto da eleição do presidente Lula nas universidades públicas? Como a Universidade Federal do Rio de Janeiro foi desafiada a entregar soluções e inovações capazes de acompanhar o projeto desenvolvimentista em curso no país? Desde 2003 até 2016. Boa tarde, é com você a palavra. Muito boa tarde a você, Cleide. Obrigado pelas palavras aí de incentivo, acolhimento. Querido Pizzolatto, a solidariedade, todo o transtorno que vem enfrentando com brava coragem. A Sandra, a nossa anfitriã nesse momento, elogiar e celebrar o trabalho que vem desenvolvendo nessa área de lawfare, enfrentando desafios que eu imagino são sempre muito poderosos. A participação da nossa universidade, o UFRJ, no setor do petróleo vai longe desde os anos 70, quando a exploração do petróleo se desloca para a região offshore, né? E a nossa participação e envolvimento se consolida, se amplia, se aprofunda, e muitas tecnologias foram desenvolvidas a partir da nossa participação, o trabalho desenvolvido pelo Centro de Pesquisa da Petrobras, o CEMPES, que se localiza ainda, né, nos campos, no campo da nossa universidade, foi importante para estreitar esses laços, fortalecer essas parcerias. Então, a UFRJ sempre teve um engajamento forte de apoio ao desenvolvimento da Petrobras, encaminhou ao longo desse período de enorme expansão nas atividades de produção do petróleo e com o desafio de vencer regiões cada vez mais profundas que, inclusive, não dispunham de parcerias internacionais, que eram uma possibilidade, e fazendo com que a Petrobras tivesse que vencer esses desafios com esforços próprios, com capacidade doméstica para poder superar as grandes profundidades onde se encontravam
as reservas promissoras do nosso petróleo na região offshore. Nesse caminho, a UFRJ se desenvolveu várias parcerias em várias áreas, principalmente na química, né, no apoio ao desenvolvimento de tecnologias na área de industrial, química, mas principalmente eu diria nesse setor de tecnologia de engenharia do petróleo, voltado para as conquistas da produção do petróleo em águas cada vez mais profundas. E é nesse momento que a implantação do Laboratório de Tecnologia Oceânica, do qual eu tive a honra de participar, de coordenar, se insere porque traduziu a capacidade técnica nacional num tipo de disciplina, num tipo de tecnologia que diz respeito a fazer os ensaios de modelos físicos em condições de águas ambientais, vento, ondas e inclusive correntezas, onde as estruturas oceânicas, as plataformas de exploração e produção de petróleo iriam atuar. Então, essas estruturas, antes de serem construídas, passam necessariamente por um teste físico de modelos que tem condições de verificar se o projeto está adequado, se tem condições de enfrentar as hostilidades das regiões meteorológicas que podem acontecer no local de produção ou exploração das nossas reservas de petróleo e gás. Então, a participação do Laboratório de Tecnologia Oceânica tem esse viés e essa contribuição muito importante. E imagino que tenha sido também um desses focos que funcionou como chamariz para atrair a atenção e o interesse em precar, né, em frear a capacidade tecnológica que vinha se desenvolvendo, espero que possa ser recuperada, que tenha condições de se recuperar e expandir ainda mais a sua qualificação. Boa noite, Sandra. Boa tarde, Cleide. Estou morrendo de inveja de vocês com esse banner aí. Eu vou querer um desses também, né? Os meninos também têm direito. Pede para a Andréia, esposa de um certo Henrique Pezzolatto. Vou cobrar isso da Andréia. Boa tarde, Levi. Um abraço fraterno, também a solidariedade. E também a nossa saudação a todos que nos acompanham aqui nessa luta persistente todas as terças-feiras. Levi, a gente sabe que o lawfare, os objetivos do lawfare, essa nova forma de guerra, é escolher, os impérios escolhem o local de cada país no mundo, e principalmente nós, mais periféricos, somos eleitos para ter mão de obra barata e ser produtor de produtos básicos para exportação, fazendas de commodity. Esses senhores da guerra, né, sempre em conluio com a mídia, com os meios de comunicação, eles adaptaram essa nova guerra através da lei, que antes era através dos tanques e dos fuzis, agora com o lawfare. E em 2003 eles começam a atuar no Brasil, a partir daquilo que a Cleide falou, que é o famoso decreto do conteúdo nacional, e vão se aperfeiçoando. Em 2005, eles vêm com toda a musculatura com o mensalão, mentirão AP-470,
e vão avançando até o golpe contra a Dilma, a prisão do Lula e as desgraças que o Brasil viveu nesses últimos anos e ainda não superamos. A gente sabe que o propósito para você submeter um país é você não permitir que ele tenha energia barata e em quantidade, que ele não tenha crédito de longo prazo disponível e que ele não tenha saber. E não é à toa que as universidades públicas, que são geradoras de saber, elas foram alvos prioritários disso, como a Petrobras foi, como o BNDES e os fundos de pensão também foram. E a gente viu esses senhores da guerra expandindo essa ação deles através do judiciário de norte a sul do Brasil. Foi na Universidade de Santa Catarina, foi na Universidade do Rio Grande do Sul, na Universidade de Minas Gerais, na UNB, aqui no Rio de Janeiro. Fazia parte do projeto estratégico deles de manter a submissão. O que há de comum nesses ataques às universidades públicas? Como essas operações impactaram e desorganizaram a vida dos reitores, dos professores, dos servidores das comunidades acadêmicas? Você está completamente certo no diagnóstico que nos ofereceu. Eu acho que as três pontas que podem sustentar o desenvolvimento de um país, principalmente no caso brasileiro, né, em fase com todos os recursos e possibilidades que dispõe, se concentram em estrangular o controle da energia, que no Brasil pode ser produzida a custos bastante razoáveis, estrangular o financiamento através da falta dos créditos ou dos custos dos créditos, que a gente convive há algum tempo já, né? Nesse passado mais recente, em valores estratosféricos, vergonhosos, né? Para a diferença entre a inflação e os juros que são cobrados, fazendo com que o juro real seja uma excrescência mundial. E, como fica claro, o estrangulamento da capacidade de desenvolvimento de ciência e tecnologia, né? No mínimo, para garantir que o país possa acompanhar os avanços tecnológicos, os avanços científicos que, na quadra atual da humanidade, se desenvolve com extrema velocidade, com muito acelerada capacidade de expansão. Se o país não tem condições mínimas de acompanhar esse processo, vai estar cada vez mais, a cada dia que passa, mais atrasado e sem condições de se recuperar. Então, é esse o quadro que se montou. E, no caso específico das universidades, você identificou bem, a partir lá de 2003, começa, sensível, né, ao surgimento de procedimentos, processos de captura da capacidade das universidades, que vinham num processo bastante consistente de expansão das suas condições de desenvolvimento de ciência e tecnologia, e de repente começa a aparecer entraves através de processos judiciais cujo roteiro pode ser identificado nas várias universidades onde se desenvolveram essas perseguições.
a relação das universidades federais com as suas fundações de apoio, que era o braço executivo que dinamizava, que dava condições das universidades federais, e é onde se processa fundamentalmente o desenvolvimento da ciência e da tecnologia. Os números de artigos publicados são uma testemunha bastante consistente desse quadro, dessa grande hegemonia que têm as universidades federais no desenvolvimento do saber, de uma maneira geral, e no que diz respeito aos avanços técnicos e científicos, também é muito clara onde se concentram as forças capacitadas, as forças que têm condições de levar o desenvolvimento científico e tecnológico brasileiro adiante. Essas relações das universidades federais com as suas fundações de apoio, porque guardam algumas novidades, inovações do ponto de vista da administração pública, deixa também alguma vulnerabilidade. Então, dependendo da leitura, do viés que se quer impor essas relações, vai ser sempre possível apontar algum conflito com as regras administrativas do serviço público, porque, de fato, tem o papel fundamental das fundações de apoio no sentido de garantir uma certa agilidade na capacidade das universidades se estruturarem, se desenvolverem e terem, então, condições de participar dessa corrida pelo conhecimento num patamar, se não igual, mas pelo menos próximo dos níveis que dispõem, das facilidades que dispõem as universidades nos países desenvolvidos. Então, a Fundação de Apoio vem cumprindo, e espero que continue a ser fortalecido, um papel chave na sustentação dos avanços das universidades federais. E é nessas relações que, normalmente, o roteiro é muito parecido nas várias universidades, só vão se identificar, vão ser apontadas algum questionamento de algum aspecto que passa a ser criminalizado, e daí dá início a um processo judicial e todo o movimento que vem em consequência dessa perseguição judicial, né? Então, via de regra, sempre nas relações entre as fundações de apoio e as universidades federais que vão encontrar algum elemento para dar início a essa criminalização dos procedimentos adotados nas universidades federais. Pois é, tanto na Universidade de Santa Catarina quanto na Universidade do Rio de Janeiro, o papel da CGU e do TCU foram fundamentais para criar esse fato e dar andamento a essas perseguições de que você trata agora, que nós gostaríamos de compreender um pouco mais. Essas acusações que terminaram em perseguição judicial contra você e contra tantas outras pessoas na Universidade do Rio de Janeiro e Brasil afora. Nós gostaríamos de saber
como se deu essa batalha na Universidade do Rio de Janeiro e qual foi o método usado para chegar a uma acusação criminal. Você já começou a tratar disso, a gente queria agora que você tratasse disso com mais detalhe. O enredo é sempre muito parecido, e nesse caso, o papel do Ministério Público Federal, à época, né, estamos ali no período do Janot, do Rodrigo Janot, que teve uma participação complicada, para dizer o mínimo, se identificava alguma questão que pudesse ser interpretada de forma criminosa, de forma como se houvesse uma grande irregularidade. Esse processo, então, tinha início na denúncia feita pelo MPF, com grande estardalhaço e participação na imprensa, na grande imprensa. Para se ter uma ideia, no caso da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a apresentação do processo, que foi encaminhada ao juízo pelo Ministério Público Federal, foi objeto de destaque no programa Fantástico, num domingo, com a participação esfuziante lá do Ministério Público Federal, né, apresentando a sua versão, sem, obviamente, dar nenhuma ou qualquer chance, né, do contraditório para demonstrar o outro lado da questão. Então, esse foi o tipo, né, que a gente vai encontrar depois, com todas, né, as consequências, com toda a sua clareza, e agora desnudado, no processo da Lava Jato. Os mecanismos foram sempre muito parecidos. Em todas as universidades federais onde houve esse tipo de ocorrência, se pegava alguma questão relacionada entre as fundações de apoio e a administração da universidade, se apontava como um crime, se dava grande destaque na imprensa em geral, e o processo, então, já começava a render, né, os efeitos negativos por parte de quem estava sendo processado a partir daí, né? O enfrentamento da você acabava sendo condenado, né, já de início, né, no próprio início do processo. Era uma covardia que só quem experimentou esse tipo de situação pode avaliar com toda a grandeza, toda a repercussão, o esforço, a força que tem que ser enfrentada quando um episódio com essas características vai se desenvolvendo. No caso específico da UFRJ, acontece ainda... A história começa, talvez, lá... O caso, né, que deu origem ao processo, começa lá em 2003, quando o reitor à época, o falecido hoje Aloysio Teixeira, que teve, inclusive, uma passagem precoce, né, um falecimento surpresa, talvez motivado pelas circunstâncias, já que de enfrentar aquelas pressões, aquela situação bastante indigna, principalmente para uma figura como a dele, que tinha tido uma história de luta,
de participação política na resistência à ditadura, que teve um papel importante no cenário político nacional naquela época, talvez não tenha conseguido suportar as pressões que surgiram a partir da denúncia, mas ele, em 2003, teve a sabedoria de negociar com o Banco do Brasil, que era o responsável pela folha de pagamento e por todas as ações, as relações financeiras que a universidade desenvolvia, um convênio de apoio à universidade, que funcionaria como uma espécie de contrapartida pelos ganhos financeiros que a instituição bancária, Banco do Brasil, vinha oferindo. Né? E há que se observar que, desde sempre, o Banco do Brasil tinha funcionado, e até então era só a partir de um passado mais recente, é que o Banco do Brasil deixa de ser o pagador da administração pública federal, né? Quando houve essas mudanças. E daí, mas as relações institucionais entre o Banco do Brasil e a Universidade Federal do Rio de Janeiro permaneceram praticamente intocadas. Ele consegue negociar um convênio com a participação da Fundação de Apoio, que administrava os recursos e fazia executava os projetos subordinados àquele convênio. Esses convênios tinham uma duração de 2 anos, então se repetiram uma vez, né? Mas em 2006, o Banco do Brasil entendeu que, como havia o jurídico do Banco do Brasil entendeu que, como havia um ganho, uma contrapartida que interessava ao Banco do Brasil, a relação com a universidade, no que diz respeito a esse aporte de recursos, não poderia permanecer na forma de convênios. Então, teria que evoluir para um contrato. Então, e aí um contrato com uma duração maior, com recursos maior também, negociados pelo então reitor Aloysio Teixeira, e que conseguimos negociar a inclusão, inclusive, de recursos complementares para a construção do restaurante universitário lá no campus do Fundão, do nosso campus do Fundão, que era um desejo, uma necessidade mesmo, né, para a nossa comunidade. Então, se conseguiu, inclusive, incluir nesse contrato recursos para a construção desse restaurante. Esse convênio chegou esse contrato tinha um prazo de 5 anos, com parcelas anuais a serem desembolsadas pelo Banco do Brasil, e, continuando o que já vinha acontecendo em relação aos convênios anteriores, a participação da Fundação, no caso a Fundação de Apoio, no caso a Fundação José Bonifácio, Fundação Universitária José Bonifácio, que é uma fundação de apoio tradicional na sustentação das atividades da nossa universidade, continuaria a participar, né, da execução desses recursos, com todas as com a devida aprovação dos conselhos superiores da nossa universidade. Há que se ressaltar que a universidade é um espaço onde
a democracia se desenvolve de forma bastante radical, né? Os temas são tratados nos diversos conselhos e temos na administração superior os conselhos superiores, inclusive o conselho universitário, que é a instância maior de deliberação das ações a serem empreendidas pela universidade. Então, todo esse, inclusive, todos esses detalhes foram observados e cuidados para garantir, como sempre, né, a regularidade dessa contratação. Passando, inclusive, pela nossa procuradoria, com o aval do nosso procurador, então cumprindo todos os ritos necessários para dar curso ao contrato. Esse contrato, em 5 anos, atingiria um desembolso de cerca de 43 milhões. Esse contrato é que foi objeto de criminalização por parte de início pela CGU, que fez um... O que acontece é que houve uma denúncia de um desafeto lá do reitor Aloysio Teixeira, que tinha feito modificações bastante graves na nossa faculdade de Direito, à época uma direção que era questionada pela administração da universidade, com certos vícios, e o reitor teve a coragem e a competência de enfrentar aquele núcleo de poder local ali na faculdade de Direito, e a descoberta que se faz, o reconhecimento que se deve fazer, é que mexer com advogados, juízes, a área de direito, não é um trabalho, né? Não é uma tarefa muito simplória, não é uma questão simples. E, na sequência, houve uma denúncia num jornal de um professor daquela universidade, com um comportamento bastante questionado. E essa denúncia acabou sendo apresentada também ao MEC, e o MEC, naquela gestão, decidiu, ao invés de fazer o que normalmente era feito, chamar uma comissão de reitores, já que envolvia a participação de reitores, era padrão a ser observado que apenas autoridades do mesmo nível poderiam participar de uma comissão para investigar, para esclarecer aspectos envolvendo o servidor, no caso, a autoridade máxima da universidade, que era o reitor. Então, transferiu essa responsabilidade para a CGU, que tratou, não sei se com que intenção, tratou essa questão de forma burocrática e instituiu uma comissão de procedimento administrativo na CGU agora, composta por pessoas de pouca experiência, analistas do quadro lá da CGU, que com pouca experiência, sem grande familiaridade com o ambiente universitário, a lógica do acadêmica, né, o tipo de relações que normalmente se desenvolve no âmbito das universidades. E essa comissão teve um papel muito grave, porque foi a partir do relatório dessa comissão
que o MPF, né, o Ministério Público Federal, produz a sua denúncia, né? E esse relatório dessa comissão se pegou a um detalhe que eu posso explicar, que o uso dos recursos vinha sendo realizado de forma... de forma tal que a fundação funcionaria apenas como uma pagadoria, né? O chefe de gabinete, que é um dos colegas envolvidos nesse processo, que vinha a ser um total absurdo, porque ele era um subordinado à figura do reitor na época, e, portanto, haveria de seguir as orientações, as decisões adotadas pelo reitor à época. E por se tratar de um contrato avalizado pelo jurídico, né, ele não tinha nem como deixar de atender ao que seria essas determinações superiores, inclusive embasadas por decisões dos conselhos superiores da universidade. Então, ela se pega numa parte bastante reduzida, bastante pequena do recurso, que dizia a respeito ao que ficou sendo definido como fundo contábil. Numa certa altura da administração do reitor Aloysio, o Conselho Universitário delibera uma decisão que institui o que seria fundo contábil, que seria como se fosse um overhead cobrado pela Fundação de Apoio na gerência, na gestão de recursos, de contratos envolvendo a universidade e uma terceira parte, onde a Fundação de Apoio, além de se apropriar, de receber as taxas as taxas decorrentes da administração que ela participava para custear os seus próprios custos, né? É muito natural. O Conselho Universitário deliberou um overhead adicional de cerca de 5%, que era para distribuir para as unidades envolvidas no projeto. Então, se o projeto fosse desenvolvido pela Escola de Engenharia, a Escola de Engenharia participaria desse fundo contábil, podendo utilizar a seu critério, seria aí um recurso disponibilizado para a unidade envolvida no projeto, esses recursos que eram... administrados ainda pela Fundação de Apoio. Note-se que, sobre esse recurso, pela regra do vigente, a execução desses recursos correspondente ao fundo contábil não poderia sofrer a incidência da taxa de administração, que era como a regra teria sido estabelecida. Então, estamos falando de 5% de um recurso que era administrado, gerenciado, sem custos para a universidade, pela própria Fundação de Apoio. As despesas realizadas por esse recurso, que, no caso do contrato com o Banco do Brasil, teria sido disponibilizado a própria
administração superior, né, ao próprio gabinete do reitor, por se tratar de um contrato onde não envolvia outra instância da universidade, além da própria estrutura da reitoria, além da própria reitoria. Então, esse fundo computado ficou disponibilizado, ficou disponível para uso do próprio gabinete do reitor, que utilizava como se fosse uma verba de gabinete para fazer pequenas despesas, enfim. E é esse, foram essas despesas que foram o foco da análise dessa comissão, que achou um completo absurdo. Absurdo, não é, reitor? E é o que o pessoal tá comentando aqui, né? Verdadeiro absurdo mesmo. Você fala de 43 milhões. Nós publicamos no Instagram do Lofer Nunca Mais essa semana um relatório do TCU que acaba de afirmar que não houve crime daquele com os quais os trabalhadores do BNDES haviam sido acusados na Operação Bullish. Por conta dessa Operação Bullish, onde o TCU, a CGU e todos esses órgãos, aonde estão alguns servidores que foram treinados para operar essa guerra e que atuam firmemente nessa guerra, eles determinaram que o BNDES seria obrigado a contratar empresas para fazer auditorias e que essas empresas deveriam ser americanas. E para apurar uma eventual, uma hipotética corrupção que não existiu, de 21 milhões, o BNDES gastou 42 milhões, veja a coincidência dos números, né? E coincidências não, que não são coincidências, porque eles têm manual e eles têm muitas, aconteceram na Universidade Federal de Santa Catarina e na UFRJ, é o que disse o desembargador no sepultamento do reitor Cancelier. Muitas mãos empurraram o reitor caiu, muitas mãos o empurraram, algumas invisíveis e outras muito visíveis. As mãos da CGU estão visíveis nesses ataques, as mãos do TCU estão visíveis nesses ataques, e embora o caso seja um tanto complexo para o público entender assim, né, a universidade, Fundação Universitária, Fundação Universitária geria recursos do Banco do Brasil, o resumo da ópera é que transformam atos de gestão perfeitamente legais em crime, e acusações que vêm são muito absurdas. A palavra mais correta para classificá-las é absurdo mesmo, o pretexto, né? Por isso que a literatura classifica como acusações frívolas ou acusações ilegítimas de corrupção em outros casos, né? É disso que se trata essa guerra, é com esses pretextos que eles criminalizam os professores. A Liliane da Costa está aqui perguntando se podemos prever que continuará havendo ataque às universidades públicas por essas vias. Ô Liliane, hoje saiu uma notícia de que a JBS teve autorizada pelo MEC criar a sua primeira universidade. Nesse contexto de guerra por meio do direito em consórcio com a mídia, o que a literatura diz também é que opera no estado de exceção. O estado de exceção é integrado por três elementos: o soberano, a manipulação das leis e o inimigo. O soberano é quem determina quem é o inimigo, no caso o soberano é o mercado. Se o mercado tem interesse em abocanhar esse setor, né, da educação para poder fazer lucros aí com as universidades públicas, os reitores e os professores continuarão sendo o alvo, e é por isso que a gente se organiza nessa rede Lofer Nunca Mais para tentar impedir, né? Hoje também está tendo o julgamento do juiz, né, Moro, né, aquele que a BJD fez uma campanha muito apropriadamente dizendo Moro mente. O juiz é suspeito, mas que além de suspeito também fazia ele malversação de recursos, né? Vai ser julgado no CNJ, a gente espera que ele seja responsabilizado pelos atos que ele fez, porque ele, além de cometer esses atos de guerra contra o desenvolvimento nacional, ele também criou seguidores, né? Assim como tinha um Moro e um Dallagnol na Paraíba, que são aqueles que empreendem perseguição contra Ricardo Coutinho, havia um Moro e Dallagnol aqui no Distrito Federal, que são aqueles que empreenderam perseguições contra os trabalhadores nos fundos de pensão. Aí no Rio de Janeiro também tinha o Moro e o Dallagnol, que estava liderando essa perseguição às universidades públicas. Os objetivos a gente já sabe quais são: impedir o desenvolvimento da ciência, né,
inovação no nosso país, nos colocar nesse lugar de fazenda exportadora de commodity. Então, você já enunciou aqui muitos das violações, muitos dos abusos cometidos. Não dá para expressar a dor de ter perdido um companheiro, né? A gente sente muito que o reitor Aloísio tenha sido vitimado por esse ataque de Lofer. A gente tem que se preparar, a gente tem que se organizar para enfrentá-lo. E nós estamos aqui para isso, né? Semana passada estivemos na Corregedoria Geral da União, conversando com o Corregedor-Geral da União, e levamos o caso de vocês. A gente espera que eles revejam esses processos administrativos disciplinares e esperamos que essa condenação injusta da qual vocês são vítimas de um relatório, originada de um relatório da CGU, de um processo administrativo disciplinar da CGU ou de um relatório do TCU, possam vir a ser corrigidos nas instâncias superiores antes que essa perseguição cause mais vítimas aí no na equipe de professores, porque o lugar de professor é na sala de aula, é no laboratório, colaborando com o desenvolvimento nacional. Eu estou vendo aqui que o Américo Tunes está se manifestando aqui no chat. Américo, vem para o segundo encontro da Rede Lofer Nunca Mais aqui em Brasília, a gente vai precisar do seu depoimento lá. O Américo Tunes estava envolvido num programa de governo, que era um programa de agricultura e de pesca, e também de transformar a água num bem público de acesso a todos, tornou-se vítima do Lofer. Quem mais que eu quero convidar? O João Augusto Henrique, também está aqui nos assistindo. João, venha com a Luciana para Brasília no dia 22 de maio, vem participar do segundo encontro da Rede Lofer Nunca Mais, porque vocês estão vendo, a luta será grande. Pizzolatto, você. Eu estava aqui, enquanto tem uma construção aqui fazendo barulho aqui perto com motosserra, espero que não atrapalhe o áudio aí. Eu estava aqui acompanhando o depoimento do Levi e pensando que tem gente que diz que a Lava Jato acabou. Talvez a placa da Lava Jato, né? Mas os métodos, os filhotes, as consequências, e eu diria, os fãs da Lava Jato continuam. E as vítimas de tudo isso estão sofrendo mais do que tudo, né? A própria Cleide usa uma expressão, estão com a morte civil decretada, os que resistiram. Essas pessoas, elas foram expostas pela mídia em praça pública, escrachadas, humilhadas, sem nenhum direito de defesa, pré-julgadas, e os que não seguiram para condenações absurdas, como a gente vê agora, inclusive com os métodos mais escusos e antilegais, continuam simplesmente com a vida sequestrada, porque são processos intermináveis que, para não fazer autocrítica, eles ficam empurrando com a barriga. Um juiz se declara incompetente, o outro diz que não é da alçada dele, e as pessoas ficam, a Cleide falou há pouco da Operação Calvário, sem depor, sem ser chamada, e ficam com a vida interrompida, com todas as consequências, com as humilhações e assim por diante. Então, essa repetição, essa metodologia que a Cleide expôs muito bem, ela não é por acaso, ela tem um protocolo. Qual é a pergunta que eu rapidamente queria aproveitar esses últimos minutos para te fazer, Levi? Na sua opinião, o que deve ser feito para acabar com esse uso do método Lava Jato, Lawfare, chame lá intervencionista, justiça delinquente, e restaurar o devido processo legal no país? Eu diria que nesse momento, nesse quadro de complexidade, seria uma pergunta, uma resposta que valeria US$ 1 milhão. Porque é de fato o nível que se chegou. Porque o problema nunca acontece de maneira isolada, é o encadeamento de questões que vão se aglutinando, vão se encadeando e produzindo um cenário cada vez mais complicado de reverter. Né?
desde os novos quadros concursados para essas áreas do Ministério Público, da Justiça Federal, né, que já vão com preconceitos instituídos, consolidados, que fica muito difícil enfrentá-lo e principalmente, e mais ainda, revertê-lo. Eu só queria concluir a minha exposição dizendo que a denúncia aconteceu, o Rizzolatto comentou do tempo em que, né, do tempo físico que esses processos se alongam, foi apresentado em 2012, em cima do relatório da CGU, que não foi aprovado pelo jurídico da própria CGU, que não reconheceu nenhuma daquelas acusações, nenhuma daquelas irregularidades que o relatório dessa comissão da própria CGU apresentou, tanto desconstruiu todas as acusações ali contidas, mas ainda assim o Ministério Público utiliza esse relatório para produzir a sua indicial lá em 2012. Olha só há quanto tempo. E teve a covardia de fazê-lo tanto na área criminal quanto na área civil. Então, estamos nós, os colegas envolvidos, né, nesse imbróglio, enredados desde então, enfrentando demandas, né, de advogado para sustentar os nossos advogados, para enfrentar as diversas etapas desse processo, desde 2012. Então, com bloqueio de bens, inclusive, né, que dá uma complicação adicional ao seu planejamento de vida, envolve familiares que se solidarizam com essa experiência horrorosa, né, negativa. Enfim, é uma vivência que não recomendaria nem ao meu mais abjeto inimigo. É guerra, não é, Reitor? É guerra, e uma guerra é bomba para todos os lados, né? São bombas caindo para todos os lados. Os métodos mais sofisticados de tortura. Isso, é tortura. O Leonardo Deptus, que está aqui também, ele está comentando das auditorias da CGU, ele que também tinha uma carreira política brilhante como um prefeito super bem avaliado e sabe bastante bem do que você está falando. Leonardo, a gente te espera aqui em Brasília, a gente quer você na mesa, a voz das vítimas do Loffer, para dar o seu depoimento lá e para nos ajudar a analisar o impacto do Loffer sobre as eleições. Esse é um ano eleitoral e a gente precisa analisar essas questões. Então, agora é só nossos agradecimentos, apresentar o agradecimento a todos os que comentaram no chat, a todos os que, como diz a Sandra, fizeram joinha, né? Os que estão aqui conosco, convidar todo mundo para vir para Brasília no dia 22 de maio, participar do segundo encontro da Rede Loffer Nunca Mais. Boa tarde para todo mundo. Obrigada, Reitor. Obrigado pelo espaço. Um grande abraço a todos.